If you're thinking about leaving, let me know. If you're thinking that you don't wanna hurt me, go with I'm getting bored. 'Cause I can find another, so don't hold me back. Bom dia, gente. Hoje aqui é segunda-feira, eu tô começando mais um Diário Capilar. Hoje é dia de lavar o cabelo, porque eu voltei pro crossfit. Semana passada eu não fiz diário capilar, porque foi super conturbado. Eu acabei esquecendo mesmo de gravar esses momentos pra vocês. E essa semana eu me comprometi a gravar tudinho pra vocês. Então, hoje, segunda-feira, fui no crossfit já. E não tem jeito, gente. Eu transpiro demais na cabeça. O meu cabelo fica molhado. Então, lavei o meu cabelo. Vou mostrar pra vocês os produtos. E olha como ele seca rápido sem nenhum produto nele. Ele seca super rápido com umas ondas, tá vendo? Mas lógico, sem nada de definição. Porque o meu cabelo, ele seca naturalmente dessa forma. Até por conta da tintura, né? Porque ele fica mais poroso, então ele fica bem sem forma, secando sem nenhum creme. Então eu vou lá finalizar o cabelo e já mostro também pra vocês os produtos que eu utilizei no banho. Bom, gente, esses daqui foram os produtos que eu usei hoje. Pra higienizar o meu cabelo no banho, eu usei esse shampoo aqui da linha Mais Brilho. Eu tô usando muito essa linha Mais Brilho, porque ela é super leve, muito cheirosa, muito hidratante. E assim, é muito boa. É uma linha muito boa que eu tô gostando bastante. Então, o shampoo da linha Mais Brilho, da Bioestratos. Aí, como hidratação e também condicionador, eu usei esse 3 Minute Miracle Smooth, da Olsy. Gente, eu nunca tinha usado esse tipo de produto da Olsy, vocês acreditam? Eu era doida pra testar, mas eu não sei porque eu nunca usei. E assim, eu achei ele muito, muito bom. Ele realmente desmaia o cabelo, deixa muito macio, muito cheiroso. E é um tratamento rápido, né, pra você fazer no banho, é ótimo. Então, usei ele como condicionador. Aí, pra finalizar o meu cabelo, ele tá até leve, gente, tanto que eu já usei. Eu usei esse finalizador aqui da linha Mais Brilho, também da Bioestratos, que, assim, deixa o cabelo muito macio, muito soltinho, leve, com definição. E eu combinei ele com o Modeling Curls. Primeiro eu aplico o finalizador no meu cabelo. Hoje eu não fiz fitagem porque eu queria um efeito bem soltinho no cabelo. E aí depois eu ativei os cachos amassando das pontas até a raiz com o Modeling Curls. Esse produto aqui é o meu favorito da Soul Power. Assim, se tivesse que escolher um produto de cada marca, o da Soul Power seria esse daqui. Ele é muito maravilhoso. E foi isso que eu usei. Vou mostrar pra vocês porque eu já sequei o meu cabelo com o difusor, finalizei e sequei ele, porque eu preciso fazer um conteúdo hoje. Então, vou aproveitar a luz pra tirar umas fotinhas e já sequei o cabelito. Então, assim, gente, quando eu falo pra vocês que finalizar sem fazer fitagem no meu cabelo deixa ele super leve, é porque deixa super leve. Ó, ele fica parecendo uma nuvenzinha, tá vendo? Lógico que ele fica com mais frizz, porque o cabelo, ele não tem tanto produto nos fios. A tendência é realmente ficar bem mais leve, tá vendo? Ah, mas eu adoro esse efeito também. O day after não dura tanto quando eu não faço fitagem, mas o efeito no dia fica muito gostoso. Lindo e gostoso, assim, de pegar, porque ele fica super levinho. E é isso, gente. Deixa eu ir lá trabalhar hoje, começar a segunda com energia para a semana ser boa, produtiva. E amanhã eu volto aqui para mostrar para vocês como acordou esse cabelinho. Hoje eu não lavei meu cabelo, porque eu já tinha lavado ontem. E principalmente porque hoje, gente, foi um dia que tudo aconteceu. Tipo assim, foi um dia muito corrido, muito produtivo, ainda bem, foi um dia ótimo de produção de conteúdo, enfim. E aí eu não consegui parar em casa pra lavar o cabelo. Aí, o que eu gosto de fazer nesses dias, e eu fui atender cliente, então eu fiz conteúdo em loja aqui em Poços, e fui de cabelo preso, gente. A gente tem que ir se desconstruindo de que o cabelo cacheado, pra estar bonito, ele só precisa estar solto, tipo, só solto que o cabelo cacheado, cabelo crespo vai estar bonito. E não, a gente pode adaptar o nosso cabelo para as nossas necessidades do dia a dia. Então, esse penteado aqui que eu fiz, eu gosto muito dele. Ó, o cabelo fica todo marcado, né? Mas é ótimo porque, às vezes, o que acontece? Você acorda com o cabelo assim, né?
Aí até você revitalizar e tudo mais, pode levar um tempo, pode te atrasar para algum compromisso. E hoje eu decidi usar pela primeira vez esse produto para testar fazer esse penteado. Esse daqui é o Tano Gel Fixador da Bioestratos. Nunca tinha usado esse produto. Recebi da marca faz pouco tempo. E assim, eu já tinha aplicado ele no meu cabelo na hora que eu saí de casa mais cedo, mas eu vou reaplicar com vocês aqui agora só para mostrar como eu faço esse penteado. Então, ele é um gel meio esbranquiçado, tá vendo? E ele é bem grossinho. Gente, isso daqui foi suficiente. Então, o que eu fiz? Passei na mão assim e passei bem nessa parte do cabelo que fica super arrepiado, sabe? Quando você vai fazer um penteado e essa parte fica super arrepiadinha. Então, eu passei assim, ó. Faço um rabo de cavalo alto e bem aqui no topo do meu cabelo, da minha cabeça, na verdade. E faço isso daqui. Deixo, dou uma puxadinha lá, ó. Tá vendo que o meu cabelo ele não tá super puxado, ele tá meio frouxo. Dou uma fofada aqui. Pronto. Ó, prontíssimo. Gente, eu acho esse penteado maravilhoso para quem tem cabelo médio. Curto também dá certo, ele fica meio espetadinho, mas para quem tem cabelo assim médio, tipo meu cabelo tá passando do ombro, né? Ele fica ótimo. Para quem tem cabelo muito comprido, o que você pode fazer é prender um pouquinho as pontas assim do cabelo com grampo e também fica super bonito. Olha isso, gente. Já é um penteado que eu acho mega despojado e eu acho que fica muito bonito. Se você quiser incrementar o look, põe um brincão, um batom vermelho, fica lindo. Mas hoje eu saí assim, tá? Para atender os clientes aqui de posto, saí dessa forma. Fiz stories para vocês dessa forma. Então esse produto eu quero muito testar ele mais vezes para falar para vocês como ele funciona na finalização. Eu achei ele muito hidratante. Quando a gente pensa em gel, aplicar gel no cabelo seco, por exemplo, como eu fiz aqui, pode e é muito fácil de acontecer de ressecar o cabelo fica duro, ressecado. Mas esse aqui, gente, é um gel creme sem álcool. É um produto que tem na Bioestratos, na marca, já faz tempo, eu acho. Só que eu nunca tinha usado, não sei por quê. Falta de oportunidade, talvez. Mas eu gostei demais. Então, se você já usou esse produto, me conta aqui nos comentários como você usou, se você já experimentou utilizar ele na finalização, que eu tô doida para finalizar com ele para ver qual que vai ser o resultado no meu cabelo. E ele dá um brilho bonito, ó. Gente, eu tava aqui gravando alguns conteúdos e lembrei de vir aqui mostrar para vocês os produtos que eu usei hoje no meu cabelo. Hoje eu lavei o cabelo com esse co-wash aqui. Nunca tinha usado ele, é o co-wash da Bad Head. Ele chama Kama Sutra, achei engraçado o nome. E aí eu usei ele pra higienizar o meu couro cabeludo e também como condicionador, como hidratação. Então utilizei ele no banho. E aí para finalizar, eu quis utilizar também produtos da Tige. Porque, nossa, veio um sol agora. Porque tem alguns produtos da Tige que eu já testei, mas não sei se não deu certo no meu cabelo, se eu não tinha gostado na época, se eu não tinha usado da forma correta. Mas aí eu decidi experimentar hoje de novo e utilizei essa duplinha aqui. Esse produto é um jelly oil, que é tipo um óleo e gel misturado. E esse daqui é um leave-in, um creme de pentear bem levinho. E aí eu utilizei o leave-in antes e depois o gel. Eu lembro que quando eu usei esse produto aqui pela primeira vez, que é o creme de pentear, eu não gostei no meu cabelo. Mas eu não sei se é porque eu tava numa onda de cabelo super definido e ele deixa o cabelo mais solto, tá vendo? Tá vendo que deixa com mais frizz, mais solto? Então, agora que eu tô gostando desse tipo de cabelo mais solto, mais volumoso, eu gostei da dupla. Vai entender, né? Gostei, mas já imagino que o day after não vai ser lá essas coisas. Mas amanhã eu venho mostrar pra vocês, tá? Agora deixa eu ir lá terminar de gravar os meus conteúdos pra vocês ficarem com vários vídeos novos aqui no canal.
bit naughty. I'm a little bit too consumed, but every part of my body is telling me to run away from you. Come a little bit closer, yeah, yeah. Come a little bit closer, yeah. You're a little bit crazy. Gente, voltei aqui, hoje é quinta-feira, pra mostrar o day after pra vocês. Como eu já imaginava, o cabelo não dura muito, né? Ó, tá bem desmanchado, mas ele tá com brilho e tá bem macio. Agora, como eu tô indo pro Pilates, eu vou o quê? Prender ele, passar só um creminho aqui assim e prender pra fazer atividade física. E amanhã é dia de lavar, hoje eu não vou lavar de novo não. Porque no Pilates eu normalmente não transpiro tanto na cabeça, então fica mais tranquilo de manter o cabelo hidratado. E é isso, gente. Por hoje é só isso mesmo. Hoje é uma sexta-feira tão corrida que eu esqueci completamente de vir contar pra vocês o que eu usei no meu cabelo. Bom, hoje eu fui no CrossFit de manhã e aí não teve jeito, gente, tive que lavar o cabelo. Eu usei no banho só aquele co-wash da Tige novamente, usei na minha raiz pra higienizar e também no comprimento. Sempre que me perguntam a respeito de como prolongar a cor da tinta, a cor do cabelo não desbotar tanto, eu indico utilizar co-wash na lavagem, porque olha, é muita diferença que dá no cabelo, desbota muito menos. Então, eu utilizei só o co-wash da Tige no banho. E pra finalizar, gente, é que eu já saí de casa, já voltei, já o meu dia já aconteceu hoje. Deixa eu lembrar qual finalizador que eu usei. Ah, eu usei da G-Beauty, vou mostrar pra vocês lá em cima. Ele é um finalizador bem levinho, ó, ele deixa o cabelo solto. Tá vendo que o cabelo tá definido, mas tá solto? Frizz. Vocês sempre falam, Sara, seu cabelo não tem frizz. Gente, tem sim, lavei hoje, finalizei hoje, tá? Ó, frizz, tem sim. Todo cabelo naturalmente com curvatura, a gente vai ter um pouquinho de frizz em algum nível. É, e depende muito também da finalização que você faz, né? Isso é uma realidade. Mas esse finalizador da G-Beauty eu tô gostando bastante e já tem vídeo aqui no canal sobre ele, testando ele, as minhas primeiras impressões. Vou lá em cima no meu banheiro pra mostrar pra vocês a carinha desse finalizador pra vocês conhecerem melhor. Esse daqui, então, é o finalizador da G-Beauty. Ele tem proteção térmica, é um produto muito hidratante, eu só acho que vem muito pouco. O meu já tá acabando. De, sei lá, 3 vezes que eu usei ele. É um produto muito pequeno. Mas é muito bom, eu gostei bastante desse produto. E aí, você pode potencializar o efeito do leave-in com esses boosters que a marca vende também, olha. Esse daqui é um booster de definição. Tá vendo? Ele é uma aguinha e você mistura no finalizador na hora de aplicar no cabelo. Gente, é muito legal você poder personalizar o seu produto. E esse daqui é o booster hidratante. Eu coloquei algumas gotinhas desses dois aqui, na mão, misturei com o finalizador e apliquei no cabelo. E sequei com o difusor, né, como eu sempre faço. Olha aí, ele é liberado pra no pool, liberado pra low e no pool, livre de sulfatos, parabenos, silicones e corantes. Achei bem legal essa proposta desse produto. Pra quem não sabe, a G-Beauty é da Camila Coutinho, do blog Garotas Estúpidas. Uma das primeiras blogueiras aí a desbravar a internet. Oi, amores. Hoje é segunda-feira. Eu vim finalizar esse diário aqui com vocês. Hoje tá um friozinho, assim, uma chuva. E eu preciso ir no centro da cidade. Então, assim, sempre que eu preciso sair de casa pra resolver burocracia, sabe? Que você sabe que você vai pegar fila, vai ter contato com outras pessoas, eu procuro ir de cabelo preso. Eu vou fazer o meu coque, o meu famigerado coque, que todo mundo já viu por aqui no meu canal. Vou utilizar uma misturinha do Modeling Curls da Soul Power, que é um produto bem levinho, eu gosto bastante desse produto. E vou usar esse óleo aqui da Bioestratos, que é óleo de argan e cártamo. Algumas gotinhas. E vou passar principalmente aqui assim, ó, onde o cabelo vai ficar mais esticado. Uma coisa importante, gente,
é você deixar o seu cabelo um pouco mais frouxo, não prender ele muito puxando aqui, não puxando muito a raiz, porque isso pode causar queda no fio, ó. Então tá bem frouxinho. E é isso. Esse daqui é o meu coque. Vou lá trabalhar, fazer meus corres e vou finalizar esse diário por aqui, porque hoje, quando eu lavar o meu cabelo novamente, né, mais tarde, quando eu voltar da rua, vai ser um novo diário capilar já vou dar início no diário da semana que vem. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar a minha semana aí, o meu cabelo real durante a semana, tudo que eu usei para fazer tratamento, para finalizar. Se você gostou do vídeo, não esquece de clicar no gostei e se inscreve aqui no canal para receber todas as novidades. Um beijão e até o próximo diário. Tchauzinho!